Bom, acho que estamos chegando ao chamado ponto sem volta, ao menos no que diz respeito ao destino dos times na competição. Quem for bem, vai avançar. Quem não for bem, vai ter muito tempo para pensar no que deu errado. É hora dos protagonistas mostrarem a que vieram. Grandes expectativas, mais uma vez na cidade de Munique, na Alemanha. O multicampeão Bayern recebe mais um desafiante em sua casa. Quem vai levar a melhor nessa? Vamos saber dentro de alguns instantes. Ah, e a partida já começou, hein? Bayern de Munique e Flamengo. Tem muitas opções. Deixou para trás a defesa. Lançou na frente. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito... Mira na batida! Olha o gol! Gol! Ô, Milton, eu tava me ajeitando aqui na cadeira, penteando o que sobra de cabelo, e o cara já fez 1-0. Pô, esse é o cara, mas é pra fazer gol agora e pra fazer gol até o final. Vai ser um jogo muito bom, Milton. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O Bayern de Munique abre o placar, gol importantíssimo. Até agora fez o dever de casa, mas precisa fazer mais. Inverteu bem. A reação foi rápida. Meteu ali pela direita. Escapou da marcação. Recebe Messi. Kimi Jaé roubou a bola na hora certa. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Passe pra frente. Correu com a bola dominada. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Tenta colocar na frente. É a chance do contra-ataque. Inzaghi. Foden. Aí não, tem que jogar lá pra frente. A metida de bola pela direita. Bola direta ali pro Mbappé. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo. E o placar está 1-0. Tentou um companheiro mais adiantado. Kane! Gol! Nada melhor do que marcar no dia que completa 50 partidas jogadas. Apesar do esforço do goleiro, não tinha como segurar uma bomba como essa. Belo lance, grande finalização, uma pancada e um belo gol. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Era isso que eles queriam. Messi. Miller. O Musiala. Boa visão de jogo. Passe bom. O Bellingham. Passe preciso. Mbappé. Totalmente livre na ponta. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Como diriam os franceses, quel bleu! Que beleza! Faltam 15 minutos para o intervalo.
Gnabry. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. White. Recebe Messi. O Bellingham. Messi, a batida. Bateu o lateral de graça para o adversário. Sané. Kimmich. Estava bem ali, tomou a bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Não teve moleza. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Abriu o jogo lá na direita. Kimmich. A metida de bola. Sané. Kimmich. A metida de bola para frente. Pasmina. Defendeu o goleiro. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Foden. Tiraram o doce da boca da criança. O Musiala. Chega no corpo e recupera. Acionado Inzaghi. Passou pela... Vai sair o chute! Defesaça do goleiro. Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. Cobraram o escanteio curto demais. Olha esse cruzamento aí. Ele vai direto. Foden! Ele tá desesperado para mexer no placar. Dessa vez não deu. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro. Mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma. Faz outra coisa na... Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta! Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Outra boa chance de bola parada. Foden. Emendou. E é gol! O juiz deu o acréscimo e o gol acabou acontecendo. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora é a tal da hora do momento. Acabou o primeiro tempo. Olha, esse placar de 2-1 no primeiro tempo não garante nada, hein? Ao longo da partida vai batendo o cansaço e aí fica difícil manter a disciplina tática. É bem possível que no segundo tempo os times comecem pressionando. Um para resolver, outro para igualar o placar. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Substitution on the field, number 11, Serge Gnabry, number 10, Sané, number 25, Thomas Müller, coming on the field, number 20, Lima. Apita o árbitro, number bola 6, em jogo, vamos para o segundo 22, tempo. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe, só falta saber o que o técnico pretende. Abriu pela esquerda. Será que passa? A posição é boa. Passou driblando pela marcação. E a defesa afasta o perigo. Recupera e sai para o jogo. O time foi muito bem para afastar o perigo.
O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Inzaghi. O Bayern de Munique voltou. Neymar, a batida! E ele tenta afastar o perigo. Luiz Alberto. Kane. Leva para a esquerda. Mbappé. O Bellingham já balançou a rede hoje. A metida de bola. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Recebeu em condições de avançar. Recuperou a bola de novo. Mandou a bola ali pela esquerda. É a chance do contra-ataque. Achou o jogo ali, aberto na ponta. A cabeçada. Tentou pro gol, mas não caprichou muito. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Leon Goretzka. Coming on the field is number 23. O Bayern de Munique ainda tem como fazer alterações na partida. A questão é saber qual é a intenção do técnico nesse caso. Recebeu a bola sem marcação. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Davis, ele já ia entrar com bola e tudo. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia... Bateu! Gol! Harry Kane, golaço! Agora eles estão 2 gols na frente. Finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Ele sabia o que tinha que fazer, foi só executar. Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Oh, é pedir pra tomar gol, é pedir pra ser criticado pelo comentarista. O chute! Pegou no susto! Belo posicionamento do goleiro. Mais um escanteio. Messi bateu muito curto no escanteio. O passe não foi bom. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Mandou a bomba. Bela defesa do goleiro. No susto, hein? Esse cara sabe ler a jogada. Substitutions taking place. Flamengo vai bater o quarto escanteio.
Fez a cobrança curta para o companheiro. Deixou o marcador para trás. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. O Barella faz a bola chegar no companheiro. Linda jogada. Ela vem por cima. Enfiada, procurando alguém na corrida. Olha que bonito o peixinho dele. Não inventou muito e mandou para longe mesmo. Luiz Alberto. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Recebeu a bola. Essa bola passou, hein? Belo passe. Inzaghi! Passa longe. Com certeza não era o que ele queria. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Passe aberto na ponta. O Musiala. 40 minutos do segundo tempo. Abriu o jogo pela esquerda. Conseguiu passar. Mandou um chute. De vantagem para...